Só dá conta, ó. Aí é chapa. Já. Fazendo a cara, foi a brigadeira. Só não tá nas mãos. Onde é que já foi a live, só? Move, bud. Dat is voor je maar een bomboklaat. En dat gunshot. Fireman is not here. Long for each door. It's over 10 minutes when I see an. Careful, yeah? Yes, no. Oh, oh, clap! Careful, I'm on the Oh, clock! Where's my little dog?